Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amados. Não sei que hora esse vídeo está saindo aí, né? Eu sou mais conhecido como Filho da Baianinha. Eu. E hoje eu vou trazer um vídeo, né? Diferente, né? Comendo uma bananinha da terra. Baixa isso aí, Pleasant. É o que tem? Com fato, Com gente. fato, Com tripa, pessoal. com bucho, com língua, com bofe. Com tudo que você. É porque você balançando aí. Com tudo que eu acho que a gente gosta, né? E principalmente os nordestinos. Os nordestinos, principalmente aquela pessoa de roça. Quem é que não vai comer uma bananinha da terra com fatinho? Isso Rapaz, é... eu tava aguando, tava falando com ela aqui direto. Poxa, não quer mais comer um. Não tá doce a pimenta. Um fato com pimenta. Uma bananinha, né? Só que. Olha o meu aqui, gente, ó. Botar uma farinhazinha, tá vendo? Vamos botar farinha? Vai. Hã? Vai. Ah, você não come com farinha, não? E quando você comia lá na roça lá, aquela banana da prata? Ah, lei da prata. Ó, oh, gente, ó, oh, aí Marcos comprou a banana e comprou, aqui tem face, aqui também tem, ui, levar o quebra no chifre dele. Aqui, gente, tem fato e tem também, o fato aqui, quando a gente fala fato, né, Marcos, é tudo junto. É bucha, tripa, língua, é... tem até passarinha também. Mas é, aqui... tudo, é como eu falar, as estranhas. É, as entranhas. Não, é o... É o que fica nos estômago. É, ó. A mistura. Deixa eu mostrar aqui de perto aqui pra vocês verem, né? Eu tô gravando como se eu estivesse gravando no meu, né? Ó. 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 E tem também charque. Bota o pé. Ó. Você vai suspender seu prato pra mostrar, não vai não? Tem um óleozinho? Ó, levanta aí, então. Mostra aí o seu. Quem nunca comeu? Ó, porque... Ó, gente, tá ó. Ai, delícia. Agora eu vou botar o meu. Aqui tem bofe. Tudo misturado. Tem passarinha, tem tripa. Tem tudo. Tem muita gente que, né, eu acho que é. Tem muita gente também que não gosta. É. Mas vai gostar de ver a gente se deliciando. A tripa ó, eu gente, acho tão bom. E rendeu, viu? Ó, pessoal, é que eu tava falando pra ela aqui, né? Isso aqui... Eu prefiro comer mais tripa, essas coisas de quê? Esse aqui é o do raposão, ficou bastante, tá vendo ainda? De quem comer carne, bife, essas coisas. Isso aqui é bem mais gostoso. Olha o meu. É. Tá gostoso mesmo. Tá aqui? Legal, quero bastante pagar, hein? E a gente muda nossa refeição, né? Dia a dia comendo feijão, arroz, na blusa. Eu vou passar aqui. Tá muito, eu acho que isso aí tá muito longe, né? Tá bom. É porque a gente que tá vendo, tem uma noção que tá longe. Mas tá não. E aí, gente, ó. Eu boto sempre a farinhazinha, né? Essa garrafa aqui é de Marcos, ó. Não, é de pura. Vou botar aqui um cafezinho. E pra quem não viu aí, né? Eu cortei o cabelo, pedi pra fazer um vlog cortando o cabelo. Gravou? Não, só que aí eu tava cortando o cabelo na hora, fiquei viajando. O que é vlog? Como assim? É um vídeo cortando o cabelo? Não é. Eu achei que era um vídeo, né? Aí na hora que eu tava cortando o cabelo, quando... me filmei assim, eu falei, será que eu gravo um vídeo? Só que eu não sei o que é. O vlog é quando você sai, tipo... Um antes e depois? Não. O vlog é quando você sai, você filma, você mostra. Não sei por que você vai nascer na cidade. No centro. Aí você mostra lá os lugares, você mostra você comendo alguma coisa, você não. comprando. É então, vlog. Quem? É um vídeo, você quer um vlog. Porque você, mas tipo assim, você tinha que começar antes, tá? Agora, ó, gente, vou cortar o cabelo, pá. Aí lá você filma, depois você mostra o cabelo como ficou, entendeu? Essas coisas. Eu não tô mostrando o cabelo ainda, pessoal, porque eu lavei ele. E aí vou enrolar ele. Aí tá uma bucha. Tá muito bom. Isso aqui é maravilhoso, pra quem nunca comeu e tem vontade de comer, ó, vai lá no açougue, na feira, pede pede fato as de entranhas. Boi. Não, entranha não, pessoal, o certo é o fato. Pede o fato de boi, frite. Não é que eu que falou de boi. E coma com a bananinha da terra, muito bom. Esse dia eu tava vendo lá, né, e eu comprou o meu fato, que tem que ver se é no canal dele, né, aí eu botou lá, ó. Aí uma espírita foi e perguntou assim, o que é fato? Aí ele foi, então eu não esqueço, ele foi responder as entranhas do boi. Quando ele falou as entranhas, chegava a rir, aí eu falei assim, poxa, eu tô comendo as entranhas. É que realmente é um nomezinho... Feio. Feio. E a parte, mas se a gente for ver, né?
fígado. Que hoje em dia tá caro no fígado. É uma parte que fica lá perto do... do bofe, de tudo também, no estômago do bicho. Lembrei agora da mãe do bichinho. É, como é? J.R. Jorge Bobil. A mãe dele fala, fez as minhas entranhas. Ah, é? Cafézinho, ó. É muito bom. E pra quem é novo aí, pessoal? Gente, mãe fazia isso aqui pra gente comer na roça, né? Eu já comi muito quando eu nasci na idade dele. Antes, mais novo, mais velho. E com a bananinha e eles também. Com a bananinha da prata também é muito da bom. Da prata. É uma maravilha. Eu vou falar que é melhor do que com essa aqui. É. Com a bananinha da prata ela da fica prata. Molinha. Uhum. Molinha, e vocês vão lá botar aquela farinha. Eu gosto de botar farinha. Fica molinha. Na outra, né? É. E quer ver se fica boa? É vocês botar jabá pra cozinhar junto. Na banana. Tipo, é. Tipo ela vai ficar fermentada. Não tão cozida e não tão crua. Fica uma delícia. Ainda mais com aquela gordurinha. Uhum. Pra quem gosta de pimenta, né? Isso aqui sempre fez parte na casa de mãe. É. Com os filhos, com os netos, com os sobrinhos também. Isso aqui não faz nosso cotidiano, né? Só que, é, como lá na roça é planta, né? Uhum. A gente come todo dia, mas aqui a gente não planta. Tem que comprar. Não é barato, banana terra. Eu não sei então, quando vai que traz. Uma vez eu fui pra roça, trouxe um carro de banana. É, então a gente tem que... De vez em quando. Mãe, lá na roça, saudade. Tá bom. Bota a banana nas barcaças, a gente dá na barcaça de secar cacau de banana. É. E aí quando dá de tarde ela fala, vou cozinhar minha bananinha. Aí pronto. Ela fica bem muito essas bagaceiras é muito aqui. Bom. Cozinha um caldeirão de banana e já foi. O pior é que todo mundo quer, viu? Não quer comer feijão, essa outra coisa. E ela que não enjoa, pessoal. Negócio de feijão. Tem vez que abusa. Comer só feijão. Não vai isso aqui? Muito bom. É bom demais. A gente ia esperar o raposão, gente, pra ele participar do vídeo, mas... O raposão hoje... Ele falou que não sabe na hora que vai chegar em casa, porque o mercado que ele trabalha tá em promoção, né? É, tá em Black Friday. Black então, Friday? Já sabe. O movimento é constante, gente. Eu saí de lá... Tava cheio. Tava cheio. Pra você ver, hoje eu não fiz nem vídeo, meio-dia, né? Só faltou gastar dinheiro também pra estar lá, hein? Enchendo o carro. A Black Friday, gente, no mercado, e nós não pôde ir. Eu pensei. Mas sabe que eu não saí fazer uma comprona, só que... Parou o dinheiro. O dinheiro tá... Tô pagando o celular que um ladrão me roubou. Tô pagando e tô pagando esse atual aí que tá filmando. Então, tão cedo, né, eu não vou poder fazer uma comprinha boa. Mas... Dá pra viver, né? Graças a Deus estou com vida, né? Seu prato tá meio escondido aqui, ó. Tá? Tá. Aí. Fica pequenininho. É porque é restaurante também, não né? Não, restaurante, mas é, vai lá. Quem vai ver, fica de pé. É. Vai lá ver você ver. Olha lá. Dá pra ver, ó. É, dá pra ver. Ui. Pessoal, dá aquele... Vê o like. Se inscreva no canal, pra quem não sabe, eu falei no vídeo da Baioninha, eu vou começar a fazer divulgação, né, é, pra estar me ajudando a pagar as parcelas do meu celular, e aí quem se interessar, é, minha divulgação vai ser R$25,00, e quem se interessar aí, pessoal, é, me chama no Instagram, vou botar o... É, um ajudando o outro. É, um ajudando o outro, né, bota o link na descrição, arroba marcosperno78. Manda um videozinho pra ele também. Manda um videozinho de 30 segundos. E aí eu vou estar divulgando, né? Vai. Meu canal não é grande, não é essas coisas, mas é, vai ser me ajudando um outro, né? Vai estar me ajudando bastante. Porque vou passar uns meses agora de aperto, né? Você tá vendo mais um pelo bode, né? Eu acho que é tripa. Mas quase vem, né? O tempo de garfo que teve que a gente vai comprar isso aqui, eles botam aquela monte de tripa assim. Pinha. Vem na bosta. Deu valor. Não. Oi? Não. Língua? Um passarinho? Língua também. É quanto quilo? 22, sei lá. R$22,00, pessoal. Um negócio que antigamente dava até dinheiro. Só, é, há uns 5 anos atrás, mais ou menos, a gente tava lá na roça. Minha avó me pegava, até hoje, se vacilar, der bobeira, não, né? Tem 5 anos, mesmo, tem menos de 5 anos. Tem? Poxa, tem.
Não atende, né? Não, porque depois que eu tô aqui, ela já pegou lá, tá aí, não tá no palito lá? Mas a gente não. Não, a gente não. Ela lá limpou só. Até hoje já pega. É. Se der pra comer, compra. Era... Né? Aí lá tem quem. Tem um rapaz que mata boi. Que mata boi, né? E aí, ele vende o. A futura, a gente chama de futura, né? Tudo. Que língua, é tudo. Coração. Aí imagine, a gente ia de manhã. De manhã não, era de tarde, ia matar o boi, né? Pra de manhã tava vendendo. E aí quando chegava de tarde, a gente levava o burro. E aí botava a cabeça lá no burro, arranca a cabeça, né? Arranca a cabeça, depois de ele morto. E a cabeça, era 50 reais, eu lembro, na época. Aí a cabeçona botava no caçoar. Cheio de carne. Cheio de carne, com tudo, com zóio e tudo. Porque quem via assim, tava carregando um fiote de boi. Só com o cabeçona do lado de fora, quem sabe o que é caçoar, né? O que vai do lado do burro. Vai a cabeça, vai o mocotó, que é as patas, e vai o bucho, tripa, bofe. Um monte de coisa. Um bocado de coisa, mas né? Gosta, agora, né? Porém, dá trabalho. Dá trabalho limpar, lavar. Por isso que é barato, né? E outra mas coisa, é vantagem. Nem todo mundo que vem limpando, às vezes tem coragem de comer. Realmente. Tem que ser bem limpo e vem daquele jeito mesmo, do jeito que tá na barriga. Então você vê, né? Vai a cabeça. Mas nós comíamos assado, hein? Era limpando e comendo assado. E quando ia a galera pro rio, pra, pro rio limpar, fazer o churrasquinho, é limpando e assando, e comendo. É muito bom. Pra quem nunca viveu isso, eu acho que poucas pessoas viveu isso. Aí mãe já compra pronto. Mãe cortava a cabeça todinha. É que nem cabeça de porco, o pessoal come. Já eu não tenho mais de comer cabeça de porco. Como? Como? Não tinha. Aí mãe cortava a cabeça do boi todinha assim, pai, com um machado, limpava, ela cortava. E a cabeça tem muita carne. Aqueles ossinhos quebrava, salgava, gente. Ficava aquela panela, aquela vasinha assim, coisa salgada, botava no feijão, uma delícia. Tinha uma bacia que ela botava cheia de fato. E toda a gente tava assando. Assando fato, né? Porque tinha carne. Toda hora era fato, era tripa, tripa assada também, aquela grossa, né? Levou demais. Até pra rua vinha, como eu mandava pra minha irmã. Era fato o mês todo. Mais de mês, né? Por 50 reais, porém, trabalho. É. Tinha que pegar a tripa do boi, enfia na vara, cheio do que tem na tripa, né? Enfiava na vara e aí puxava. Depois lavava. Tem que ter muita água, precisa de água à vontade, viu? Pra ficar bem limpo, porque senão fica com misto. Tem que lavar bem, né? Porque... Mas depois tudo limpinho, é bom demais. Já pensou que comer isso aqui todo dia? É bom demais. Até hoje isso aqui é caro? Ah, antigamente o quilo disso aqui era R$4,50. Um quilo, né? Mas já tem tempo que era R$4,50. Mas antes da epidemia, estava custando aqui R$8,50, por aí. O quilo. Tá custando R$10, não. Agora tá custando. Um dia ele estava foi de R$25. É que nem o fígado antigamente não quer 5 reais, né? É. 5 reais do fígado, hoje o fígado tá de 28. 28 reais o quilo do fígado é muito caro, gente. A Bahia recheou. Mas também, né? É, vende porque acho que compra. É. Eu gosto de fígado, até parei de comprar, muito caro. Muito bom. Tá gostoso, viu, pessoal? Faltou mais quatro. Bom, pega. Pronto. R$10. É, se puder passar, né? Hã? Três puder. Aqui, ó. Fininho. É, fininho. Aqui a gente vai ficar aqui. Deixa eu? Sei lá, tô meio enjoada pra comer, viu? Mas comi bastante aí, ó. Só esse pedacinho. Vai comer? Ah! Ai, gente, não. Tá vendo que é só eu que papo o resto? Que eu fico papando o resto do Presley? Tô na larica. Hã? Tô com fome. Tem muito ainda? Hã? Tem muito? Muito? Não, mas dá pra dar dois pedacinhos só. Deixa aqui pro raposo comer. É muito bom. É muito bom, hein? Isso aqui, ó, que é comida.
Negócio de luxo, não sei o quê. Não sabe o que é bom ainda. Quem já comeu passarinho assado? Sabiá. Aquelas rolinhas aí. Aquelas rolinhas. Qual é o nome daquilo mesmo? Não é rolinha não? Não é assim não. Era assim, aquelas rolinhas. É rolinha. Mas... você comia rolinha. Mas tem o nome. É rolinha o nome. É sim, não é aquelas que ficam aqui. Na... aqui. Hã? Não sei que pra fora é rolinha também. Não, pra fora não sei, mas aqui é rolinha. Você não via não? Era roça, rolinha que falava. Não é aquela que é meio marrom? Grandezinha assim, é rolinha. Carnuda? É. Não demais. Ela passava, ela temperadinha, antes de mãe temperar, ela botava na vasilhazinha, puxa temperadinha com alho e pimenta do reino. Meio assada, fritazinha e frita, hein? É. Gostosa, frita. Agora eu não tenho coragem de comer pombo. Pombo? Também nunca comi, não. Pombo. Minha avó já comeu. Já? Não, não. Diz que tem doença aquilo, né? É, diz que tem doença, aquele pombo traz muita doença. Olha o tamanho da garrafa, antes de pegar a ferra, acabou quase. Mas tem ali da garrafa, ali um pouco ainda. É, tá indo embora. Poxa, amanhã. Não, acho quarta-feira por amanhã. Pessoal, antigamente eu comia assim, ó. É mesmo, né? Com o prato debaixo do pescoço. É, antigamente eu comia assim, ó. E gente, era. Gente, era aqui, ó. Eu vou contar outro defeito dele. Tô. Eu só comia reclamando, lembra? Gente, ele toda vez que me botava comida, pense no menino, gente, olho gordo. Comia, gente. Comia, viu? Aí mãe botava. Minha barriga, como eu era magro, nunca fui gordo. A barriga cheira pra barriga era assim, pessoal, que Deus o livre, guarde, né? Não tem África, não tem aqueles africanos que as costelas é assim e a barriga não inchada. Talvez seja de água, né? Porque eu não comi muito. Minha barriga era assim, eu tinha as costelonas assim, ó, que eu era magro, seco mesmo. Olha eu tô, né? E a barrigona, porque eu comia muito. Dormia com a barriga dormindo. Aí eu me lembro que ele comia e ficava pedindo mais, querendo mais, que rapava o prato de todo mundo. É mesmo. Lembra? Ia passando de prato em prato. Mentindo? Ia passando de prato em prato, gente. Parecia que nada saciava esse menino. Ele ia passando de prato em prato e ainda comia de mãe toda vez. E o pai ficava danado falando, mau costume. É mesmo. Bota esse menino no mau costume. E o último comida da minha avó. Minha avó sempre dava. Mas é. Reclamar, mas... Pense. Falava que tinha barriga de lepra. Pense. Moleque era zoiudo, esfomeado. Era mais, esfomeado que tinha. Era mais esfomeado. Ah, mas porque comida dá fome até hoje, mas hoje em dia eu como mais. Come quanto mais come quer. Mais pouco. Só você e a galega. Ela vai ver esse vídeo, ela vai retar. De quê? A galega. Ela, quanto mais ela come, ela quer, mas ela come, ela sente fome. Rapaz, é que nem eu gosto de comer pra enjoar. Gosto de comer pra... Eu tô com medo do meu negócio. Tem que comer até enjoar, né? Eu vou ficar... Bota focando, né? Como logo já não como mais. É o que eu gosto de comer que eu compro assim. É que nem melancia. Quando comprou em casa. Chupa tudo. Oh, ela pode ser também que for. E a noite toda chupando. Eu tô com qualquer tempo sem comer. Chupar. Ah, se você só parar pra... Você vir da casa aí pra não gastar muito. Não gastar não. É... Eu não ficar todo dia chupando melancia. Quando vai ver, vai embora um bocado de melancia em um mês. Mas é. eu passei, eu petei uma vez, gente, quando eu tava grávida de Catiele. Aí o raposão comprou uma melancia. Nessa época a gente não morava junto ainda não, né? Aí eu fui lá pra casa lá, que ele morava lá no povo lá, né? Acabou, né? Pra poder ganhar a menina e Presley. O Marco ficou lá, quando ele até que falou que ficou um tempo sozinho. O Presley ficou com mãe, né? Porque era pra mim ganhar neném, né? Então eu vim da roça pra cidade pra ganhar menino. Aí comprou uma melancia, ó, chupou essa melancia. Sozinha. Quando chegou de tarde, não tinha mais nada. Toda hora eu abria a geladeira. Pequeno. Hã? Pequeno. Que pequeno, melancia grande. Gente, que ó, eu vou dizer pra vocês, que eu deitei na cama, que eu tava grávida com barrigão. A barriga cheia de melancia, que eu não aguentava nem me virar. De tanta melancia. Ai, eu sou apaixonada por melancia. E eu, se tiver melancia na geladeira, cada brida que eu dou, eu pedaço pra mim. Enche a barriga, né? É. De água, né? Líquido. É. Mas esse Marcos aí era zoinho do meio. Até hoje ele gosta de comer.
Você... Ai, gente! Vocês viram a prova aí? Que ele papou o meu que sobrou? Um pouquinho, mas quero ver quando você tá na roça. Você sente à vontade. É chato. Eu comia muito. Eu lembro que eu ia pra fonte, ela ia lavar roupa. E aí eu... Debaixo do pé de jaca, ó. Metendo brasa. Metendo brasa, minha jaquinha mole. Então. Jaca, é pinha. É pinha. Que pessoa quer ver minha avó retava? Peraí. Ele vai quebrar meu ring light, não. Nossa, eu tô pisando. Pelo amor de Deus. Era de noite. Lá tinha um pé de abacate, tu lembra que eu peguei? Lembro. Todo mundo come normal, né? Eu era direto comendo abacate e eu pegava abacate. Ficava lindo, ficava bonito. Eu descascava ele todinho. Ele não partia, não. Com dente, com a unha. Ficava aquela só massa mesmo. E aí ele tirava, gente, a casca do abacate, ou a parte do abacate inteiro. E tem gente que parte, tira assim, outros comem de colher, ele era inteiro. E aí ficava com aquele bicho, ó. É bom, você comer só carne mesmo. E escondia, até escondia os abacates. Eu lembro que eu tinha um bocado de abacate no mato. Escondia. Era mesmo, era tanto abacate que eu tinha no mato. Que eu bagaçava tudo. Esbagaçava. Me dá comida de mancha, mas ficava danada. Comia procurando os abacates, ele já tinha lá. Chegava de noite mesmo, era um abacate atrás do outro. Era, assim, parece que a fome passava, batia mais, né? Era um negócio que eu tinha mesmo, que muita fome mesmo. Não é porque não tinha, não, né? É porque... Era com melão mesmo. É fome, dá fome, não sei se era velho e comia tudo. Mas você sabe o que é isso também? Pelo menos a gente, quando morava na roça... Ó, a gente quando morava na cidade, tem a diferença. A gente janta, vamos supor, 8, 9, né, 7 e meia, por aí. A gente, toda a vida com mãe, o horário da gente é uma jantada, que hora aqui? 5 horas, 4 e meia. 4 e meia, 4 horas. Parece que 4 horas que tava botando a janta. E era uma coisa. Se a gente comer, lá até hoje é assim. Se a gente comer 3 horas, já não... No chino, quer não janta. Ah, já comeu? Tá de barriga cheia, vai jantar pra quê? Entendeu? Então assim, aí pensa, porque mora na roça. Antigamente, nem TV nós tinha. Porque não tinha luz, teve muito tempo, foi? Aí por dar fome. Me dava fome, aí comia 4 horas da tarde, pensa. Aí a noite toda naquele tédio ali. A vez você não tem sono, conversando, às vezes vai porque tá pro terreiro. Só com a lua, a claridade da lua, né? E é um lugar que não tem nem mais pessoa pra conversar. É, dá fome, tudo comer. Então você ia rodar pra pegar alguma coisa pra comer. Era coco seco, eu gostava muito de coco seco também. Regaçava tudo, era tudo... Eu comia. Mãe dizia até que ele não era normal. Mãe dizia, leva esse menino no médico, esse menino acho que não é normal, não. Mas comer é bom. E é bom mesmo, e comer o que a gente gosta melhor ainda, hein? Verdade, você comer sabendo que tem mais no pé, é bom demais. E lá na roça, lá, gente, agora só que mãe saiu de lá, né, pra vir pra cá, e pra onde a gente já filmou, naquela vez que eu fui, que eu até tava no meu canal. Ah, onde Marcos também filmou. Né? Cá não tem quase nada, né? Porque eles chegaram ali, aquela terra era pura, então eles estão plantando agora. Realmente. Agora a outra roça lá, que no vídeo de Marco não tem ainda não, ele vai fazer comigo lá, né? Mas tem no meu canal, que do meio de São João. Agora a outra roça lá tem tu, assim, bastante coisa, tem graviola. É que nem pessoal, né? quem não sabe o que é caranguejo, eu uma vez fui pegar caranguejo, peguei um bocado, enchi o caço lá de caranguejo. Caranguejo mesmo? Caranguejo, foi com mangue. E aí, rapaz... Ela não quis comer caranguejo, já tá em joia. Época de caranguejo, né? Época agora é de janeiro. Assim, aí diante até maio. E aí eu peguei... Tu não quis não. Tu não quis comer caranguejo, não. E aí eu cozinhei 14... Naquele tempo não era nem chegar a caranguejo, né? Não. Porque mãe cozinhava, negociava, não queria. Hoje em dia eu cozinhei 14 caranguejos. Comeu tudo. Rapaz, aquele panelão. Sentei na barcaça lá que eu gostava daquela barcaça onde eu comia tudo. A barcaça de secar cacau, gente. Sentava lá, de noite, ó. Cadequinho. Chama de Quinho, né? Cadequinho, regaçando caranguejo. 14 caranguejos, pessoal, comi tudo. E eu não gosto de deixar nada, não. Como mesmo, regaço mesmo. Uma parte que eu não gosto é do peito, né? Porque eu nunca fui de gostar de ficar limpando nada. Eu gosto de comer com tudo. Quer ver? Minha avó fala até hoje que eu comia com fé e tudo, lembra? Eu pocava assim, aqui o fé é amarga, né? Eu regaçava com tudo assim, aí. Comia com tudo. Nunca liguei pra isso aí, não. Regaço mesmo.
E lá, gente, lá é bom, né? Porque lá tem coco, lá na outra roça. Tem aquelas pinhazinhas pequenas. É, como é que graviola. Chama ela? Não, essa é a pinha mesmo. É a pinha. A pinha. E também tinha graviola. A graviola que nunca deu boa assim. Como é que chama? Cajarana não, é... Siriguela. Aquele outro. Coco. Manga. Tangerina. Cana. Goiaba. Abio tem muito lá. Tem também lá, tem dois pés de jabuticaba. Jabuticaba, é. E os abacates, que é muito pé de abacate. Abacate que tem ela lá. Tem muito. Pessoal, e quer ver? É bom comer omelete. Eu, quando tiver lá, época, eu vou trazer pra ir fazer omelete aqui pra você. É muito bom. Omelete, a gente fala omelete, mas não. Batida. A gente pega assim na. Com o fundo do copo, amassa tudo, bota açúcar. Tem gente que gosta de botar um limãozinho, fica gostoso demais, é muito bom. Bota açúcar, tem gente que bota um pozinho de farinha, bem fininho assim por cima, outros botam assim uma colherzinha de leite. Vai do gosto, né? Pessoal, vídeo... Tem gente que bebe até já viu? Com café. É, comi com café, eu nunca comi com café. Ah, quem come com café é minha sogra. É bom com café, com café é bom. Com café é gostoso. Farinha. É bom. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje, né? Espero que tenha gostado para não ficar tão grande. Uma boa noite, fica com Deus. Espero que vocês se inscrevam no canal, né? Para estar me ajudando bastante. E quem não é do meu canal também, vai lá. Vai lá, no canal do... Comendo de Mão com a Baianinha. E isso, se vocês colocar a Baianinha Vlogs, Baianinha oficial, Vlogs, já aparece. E quem quiser, eu usei muito tempo, então aparece. E quem quiser se inscrever, tá pegando minha divulgação, né? Eu cobro R$25 para estar me ajudando também, né? Sair desse aperto aí. E é isso. Um beijo para quem fica. Até mais. Se inscreva no canal. Curte, comente e compartilhe. Um beijo. E até mais. Vou repetir de novo. Tchau, tchau.